Gabriela Brasileiros Colorados. Florença Gabriela. Mais um round. Mais um Profiles MMA Brasil. Apoio e realização Telebox. E a organização do Paulo Felipe e o Alexandre Luta. Yeah!
então deixa só o árbitro se posicionar e você e os atletas também. Solta a caixa, Mini! Resultado da luta, parabéns aos atletas, a gente parabeniza a todos aí. Por 2-1, o vencedor desse combate foi o Luiz Carlos, da Brasília Muay Thai. Parabéns aos atletas aí, cumprimentando o público. E para entregar o troféu, eu queria convidar um dos organizadores, o Felipe.